E a gente traz agora informações sobre o Campeonato Sergipano de Futebol. No sábado, a TV Atalaia deu mais um show. Transmitiu ao vivo a partida entre Lagarto e Falcon, válida pela segunda rodada da competição. As equipes terminaram empatadas, 1-1. Lagarto e Falcon fizeram um primeiro tempo pegado, de muitas faltas e poucas chances claras de gol. As equipes até tentaram, mas faltava força ou pontaria nas finalizações. Na segunda etapa, o roteiro parecia se repetir, até que aos 33 minutos, em bola lançada na área, o árbitro marcou o pênalti nesse lance do Cássio, lateral do Lagarto. E após muita discussão, Gabriel Venâncio cobrou com categoria e abriu o placar da partida. Sem o incentivo da torcida, já que cumpria a suspensão e teve que jogar com os portões fechados no Barretão, o Lagarto precisou ir pro abafa para não perder a invencibilidade, que já dura 2 anos dentro do estádio. Sabe aquela máxima de que a partida só acaba com um apito final? No jogo entre Lagarto e Falco, ela serviu e muito para o Cássio, lateral do Lagarto. Ele que poderia ter saído daqui, marcado negativamente, nos minutos finais, conseguiu salvar o Lagarto da derrota. Após ter cometido o pênalti, o lateral esquerdo ainda perdeu essa oportunidade aos 47 minutos da segunda etapa. Mas a partida ainda lhe reservava um final feliz. Um minuto depois, ele apareceu fora da sua posição para aproveitar cruzamento e de cabeça empatar a partida. Graças a Deus, o espírito da equipe não desistiu, não paramos de correr, não paramos de lutar. Graças a Deus foi abençoado com o gol de empate ali no final para a gente não sair daqui derrotado dentro de casa, que é muito importante, pelo menos um ponto para a sequência da competição. É um jogo bem intenso, senti cãibra no metade do segundo tempo, mas deu para aguentar. Infelizmente os caras conseguiram um empate no último lance e erro nosso, mas vida que segue, futebol é isso e vamos atrás dos 3 pontos dentro de casa.